Salve, batatada! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E galerinha, antes de começar o vídeo, vou dar um recado rapidinho. Você deve estar se perguntando aí, aonde é que o IEC faz live? Aqui, ó. Primeiro link na descrição. E se você caiu de paraquedas aqui no canal, galera, não esquece, já se inscreve aí, ativa o sininho. E se você puder estar colaborando aí com a nossa batatada diária de 2 vídeos por dia, 1 às 11, 1 às 18, mais a live, galerinha, cogite virar membro. É baratinho, é só R$1,99 ali o primeiro planinho e você vai ter acesso a vídeos exclusivos para membros, beleza? Mas se você não puder, não tem problema, galera, não fica triste. Só seu likezão aí, seu comentário já me ajudam pra caramba, beleza, galera? Então senta o dedo no like, senta o dedo no comentário e bora lá pro vídeo. O Snow, mais de 1.200 pedaços. Tem 1.600, nós caímos 1.600 hoje, ganhamos. Nossa, mano. Ou seja, no outro time a galerinha também manja. Nada não. Quem usa main na rank, mano? Eu não uso. Eu concordo, mano. Eu concordo. Aliás, eu tenho um print da thumb. Lá ela. Vou nomear a barra aí já. Opa! Laguei, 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 laguei. 90 de ping, 90 de ping. Moletom, moletom de Deus. Ó o Lapão, ó o Lapão, ó o Lapão. Vai base, hein, Lapão. Alguma chance de estarem me gankando aqui? Não. Lapão vai ter que base. Então aqui. Falei pra você que tinha chance? Você falou não. E os caras estão aqui. Ah. Falei, Yek. Falei, inclusive, Yek, o gank é em você. Aham. É que picotou aqui pra mim. É. Avança aí, Lapão, avança aí. Avança em nós, Lapão. Ele vai estacar. Vou ter que recuar um pouquinho. Ele vai estacar ali. Só que eu não faço muita coisa contra ele agora, não. Ainda me acertando a pontinha. Bom, não sei se a galera vai subir em ti. Ou vai tentar fazer alguma coisa aqui, tá ligado? Ali, pô. Aí. Já tomou 2, Lapão. Toma. Passivinha na fuça. Será que eu tenho que puxar aqui rapidinho pra ajudar a Fanny, mano? Oi. Boa, Fannyzeta. Tá. É a primeira dama. E aí, ó. Tudo tranquilo? Ih, Lapão, loot, hein? Tranquilo como esquilo. Eu tô tranquilo, tranquilo, tranquilo da vida. Ó o Lapão. Caralho, me mal dando disso. Quê? Colocou pra gelar já? Coloquei. Você pegou um que não tem rolha, né? Então, eu descobri que tinha quando chegou aqui. Beleza, parabéns. Deixa eu ir na base logo, vai, brother. Parabéns. Na base. Mas tudo bem, já saiu. Mano, por que que o lapo dos outros dá dano e o meu não? Um salvezão pra todo mundo que tá na live. Eu ia ficar de lapo. Lapo subiu, hein? Lapo subiu, hein? Desculpa. Desculpa o quê? Já ia invadir a calma pra você gravar. Danada não. Calma, calma, Lilia. Eu tô chegando. Desde que não fale algumas coisas inapropriadas. É. Tudo certo, vou fazer. Até agora o que você falou está suave. Eu chego junto, Fanny. Tá bom, vou tomar cuidado. Tata ainda gosta de você, relaxa. Bora. É, pois é, o Val que ela já falou, ó. Se ele for gravar com vocês, eu não edito. Ué? Ela tomou um trauminha do Val. Não, hoje não. Que isso, meu irmão. Olha lá, galera, olha lá. Vai, gasta passiva aí, Lapão. Isso, molecão. Volta não. Marlezinha tá te dando oi.
Oi, Fanny, você vai vir aqui, né, Fanny? Tá, Fanny! Fanny, vem aqui, Fanny. Não, a Fanny foi dar um rolê na base que tava sem energia, né? O Lapo tá por aqui, mano. Receitei a turtle deles aqui, tá? Tô fazendo a minha parte de baila, família. Tô jogando recuado. O Lapo tá aqui, Jack. Beleza. Tem um vale aqui também, ó. Olha o dano desse Lapo, mano. Tá bizarro, viu? Eu não sei se eles inverteram ou não, tá, o pão, que eu vim fazer a safe da turtle aqui. Eu falei, pô. Lapo tá dando um dano ridículo. Lapo é forte. Nossa. Inverteram não? Então eles perdem torre, relaxa. Quero devolve aqui em torre. Quero ver pra minha rota. Ah, o Grand segurou aqui. Flip? Vai mal, mano. Relaxa, pô. Eu imaginei que não fosse você. No meio da primeira eu falei, mano, não é o Lip, família. Ele caiu mesmo. Toma, Grand, ó. O cara do Lava Rápido ligou pra eu buscar o carro, mano. Eu tava fechando o Lava Rápido, eu tive que ir correndo, velho. Ah, suave. Ih, cara. Rapaz. Você, ao invés de deixar o carro, que tô, hein? Deus me livre. Ficar deixar o carro lá e só pegar na segunda, mano. Jogar MLzinho não vale a pena. É, exatamente. Vral. Bora, Fanezinha, tô subindo. Aí solamos o grandão, hein? Aguiar. Eu não acredito que solamos o grandão, Aguiar. O Iek logou pra jogar Mobilete das Lendas, mano. Eu loguei, rapaz. Nossa senhora. Eu não só loguei, como eu solei o grandão na lane aqui, eu e a Fanny. Solamos ele. Dois batendo em um, tá ligado? Pior que tem uma Layla que tá fidando, tá ligado? O Lapo veio aqui. Ó, Laylinha morreu. Eu vou levar o tatuagem dele ali então. Laylinha morreu. Bato, né? Aqui. Pior que a Layla bate parado, mano. Não sabe kaitar. Já é muito que ele não tá de smite. Tu ainda vai reclamar, Lipe? Uma Layla batendo andando? Já. Layla não bate andando. Se Layla bater andando, ela não bate. Ah. Já ouviu aquela música assim, ó? Olha só que Layla malvada, ela cai tá sem parar. Porque então, ela cai tá batendo parada. Mano, não tem como você bater de Layla sem tá parado. Ah, parada. Não deu pra pegar. Aliás, tem como a ult da Layla dá o mesmo dano que a ult do Xavier? Nunca. Nunca, não. Ah, mano, chegou uma é Florin aqui, range, brother. Não. Meu Deus, como é que esse Lapo já tem ult de novo, brother? Tô agora. Na moral, como é que esse maluco já tem a ideia de imbecil? Ah, Rudu, vai ter ult de 5 em 5 segundos. Eu de Paquito falando isso, tá ligado? Ah, o Vale tem ult a cada 5 segundos e o Paquito tem 50, mano. É, o Paquito tá 3. Mano, esse Grand ainda morre, hein? Falei que ele morria. Só alguém me ajuda aqui porque tem um Lapo agora. Tá vindo pra mim. Ah, mas Tildinha salvou. Tá na conta principal, Yek? Eu tô. Yek, não joga em smurf. Rapaz, eu não jogo em smurf não. Até porque eu nem lembro a senha. Nossa, você caiu no stun parado, bro. Morreu. Aí, joguei dois pro alto, mano. Vem cá, Lapão, vamos conversar aqui, eu e tu, vem. Corre, Satanás. Solado! Solei o Lapo, pronto. Quem é a pessoa que joga com vocês que tem a foto de... Seu alt tá uma bosta. Tá horroroso. Ele fez igual o Sainz agora, abadabadaba. Eu não entendi nada, fala bem a verdade. Quem é que tem a foto? Eu entendi quem é a pessoa que tem uma foto, eu não entendi mais porra nenhuma, fala bem a verdade. Eu só entendi quem é a pessoa. Melhorou? Muito. Aí. Tá. Eu perguntei quem é a pessoa que joga com você que tem a foto de perfil do pé de pano em cima do pica-pau. O Jubila, certeza. Morri. Não, não é. O Jubila é o mais careca. Não é mais. O Jubila agora é o Cirilo alguma coisa. Ah, é o Carlos Cirilo. Assim, é verdade.
Não, mas é uma pessoa... é uma pessoa que a foto é o pé de pano em cima do pica-pau. Eu não lembro quem é, mas alguém que vai. Esse Grand já tá muito morto. Eu não lembro, real. Olha que esse grandão tava morto, meu irmão. Esse Lapo joga bem. Ele joga, pô, ele joga. Caraca. A Carrie na back aqui, ó. Já que é o mesmo range, eu vou estar lá no Lapo. Pera Brau. Aí, pronto. Não foi ele. Eu não tenho um eliminar pra atacar ali na boca do Lapo, não. Se não eu entrava ali, dava dano nele, tá ligado? Opa, o Vale, socorro. É. Eu dei o Kamehameha da Lesnar e não pegou no Lapo, cara. Não deu range. Galera, tá Cirilo... meio perigoso aqui. Eu vou meter o pé. Cirilo Mustang é o nome da foto do jogo. É isso mesmo. Só pra dar um sustinho, bora. Agora a gente mete o pé. Pegou, família? Pegaram? Ah, tá. Pegaram o quê? O mesmo, né? Pegaram o quê? Vocês gostaram do Ciro no Mustang, né? Ó, o Cirang. Tem bloqueio, pô. Tem bloqueio, pô. Ciro no Mustang, porra. O Cirang. Falaram que tava me invocando aqui. Jubila, vai fone, quem é? Pergunta vai pra ele. Ô, Jubila. Quem é a pessoa que joga com vocês que tem a foto do pé de pano em cima do pica-pau? O pica-pano. Tem que jogar com a gente. Bora, saca o Lapo. É. Não é pica-pano. Aê, sou lá, é o pica-pano. Porra, não. Pé de pano com pica-pau. Pica-pano, pô. Não joga com ninguém, não. Só joga com duas pessoas na vida. O Lipe e o Yek, né? Lipe e o Yek, né? A pessoa vai ficar muito triste quando vê que a gente não lembra quem é. Por quê? Eu não faço ideia quem mano, é. Mano, não é o Biel, cara? Não, mano, faz tempo que eu não jogo com o Biel. É. Isso, já, batendo na torre assim. Bora no Lorde, bora eu no Lorde. Eu não sei se é alguém que joga com vocês ou se é alguém da live, mas... Da Lorde, hein, galera? Eu tô perguntando porque tá nos meus amigos e eu tenho certeza que é alguém conhecido, mas eu não sei quem é. Tem ninguém adicionado com a foto de pé de pano aqui, não. Você tem aí? Pica-pano? Pica-pano não. É o pica-pano. Tem um pica-pano aqui não. Bora, galera, mete o pé. Imune pra lá, eu vi aqui, hein? O único pica-pano que eu tenho aqui é a foto do Val, que é o Val de esquininho quando eu era de. Toma compra. Não, salve, mano. Ô, família, cadê os likes, mano? Eu não rebati nem 100 likes hoje, sério? Ó, o combas, ó, combas, ó, combas, ó, combas, ó. Ai, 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 lascou, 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 família, corre, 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 forçamos um pouquinho. O over é um cacete, meu irmão, eu só não matei por causa do Lapo, o Lapo tá jogando muito, viu? Ó, toda vez, ó, você anda com a Layla, mano, ela não anda, velho, ó. Pra sim, bater, sim. Ela para. Não tem ela para pra bater. E tu não consegue andar, ela trava. É melhor. Você para ali, senta o sarrafo, mano, seja o que Deus quiser. Mano, eu vou puxar o top aqui, vocês estão na maldade. E capanos, Jubila. Eu falar pra você que tá na maldade que eu estou nu, você acredita? Que isso, Jubila? Que isso? Informação que relevante. Que tipo de informação se... é essa, eu mano? Eu só acredito se abrir a videochamada aí, bro. Caralho, que hora que eu abro. Tomei muito dano e nem sei de quem foi. O Lapo acabou de ultar, irmão. Sai. É, tô falando, agora, porra. Agora a Tata oficialmente odeia o Lip e o Jubila. O Lip e o Jubila. Por quê, mano? Porque vocês ficam dando trabalho pra ela. Apesar de que ela foi demitida, né? Então... Ah, então tá tranquilo. Quem edita sou eu. Cara, olha o dano da skill do Vale, mano. Não, Vale bem jogado é bom, mano. Um vale bem jogado, tá mesmo, o que esse Lapo tá fazendo aqui. Tá vendo, Jubila? Aprendeu, Jubila? Aprendeu, Jubila? Eu vou matar Jubila, a Carrie, se você, eu logava agora só pra mostrar o seu instrumento, tá ligado? Jubila, eu não logava não. O negócio de mostrar instrumento ainda dá sangue não, galera. Putz. Lembra da informação anterior que eu falei pra eles? Tentei tancar. Mete o pé, galera.
Ai, Jubila. Mas não conseguiu pegar o Blue, pegou, então tá safe. O problema da Layla é que ela bate parada, mano. Toda hora lá foca ela. Olha que Layla danada, ela bate parada. Lapão, não vem não, Lapão. Vai, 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 vai. Tô parando aqui, vai. Não tem muito o que fazer. Laipão joga muito, mano. Ele joga, pô. Laipão. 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 Tá servindo de uma dose de risco aí, meu amigo? Mano, isso aqui tá perigoso. Aquele um lá que você falou? É. Ficou boa a dozinha do jeito que eu te ensinei? Bora, galera. Bate aqui na carry, galera. Bom demais, mano. Uou? Olha o que esse Lapo jogou, mano. Ó, talvez o Valizão aí tenha dado um entregue. Ele jogou bem, ele jogou, ele deu gelo ainda. É, ele gastou gelinho. É, na hora do Lorde. Vivo, mano. Esse daí aprendeu com o Jubila, mano. Mano, eles estão sem um Lapo aqui, é hora de brigar, mano. Tá na play. A Karen no minho. Meu Deus, olha o dano que o Lapo... Coisa a me deu solo bobagem. Hora, ou a Layla só sola a carry. Se a carry não tiver imune, eu solo a carry fácil. Vou ter que ir base, mano, que essa vida aqui e não dá se não. Se a Layla tiver imune também. Aí, acabou. Mano, vocês recuem aí, velho. Como, né, mano, mas... É, mas vai ter daqui a pouco. Ah, mano, já era aqui, ó. Ó, imune, ó. Mano, eu chego na carry. O problema é que eles cobram, tá ligado? O Lapo já tem ult. Já, pois é. Tô com medo do Lorde. A Lilia não acerta uma bombinha, mano. Coisa feia, velho. É aquele maluco de 1.600 PDL ali. A Lilia é a primeira. Ó, Lapo na back aqui, ó. Tô ligado que eu caí na partida passada. Não, aquele maluco da primeira partida que me ganhou 14 PDL no Glória. O cara pega 1.600 PDL, cara, porque ele tem 1.500 partidas, mano. Mano, perdemos o jogo. Como que não ganha 1.500 PDL? Se eu jogasse 1.500 partidas, eu pegava também. 2.000. Perdemos o jogo, hein? Peguei assim. Pra cá, Maltida. Só porra. Não, peguei a da Farce. Já tinha da Carrie. Não, mas tinha outras skins lá, pô. Perdemos o jogo, hein, família. Aí eu não queria, só não tinha durando. Você tem que fazer imune, seu pão. Você não tem que fazer caçadora, não, animal. Recua, recua, galera. A gente tem que segurar a Lorde, mano. Toda vez que você tá gastando flash por causa do Lapo, quando o Lapo combate, você usa o imune, pô. Ele mata guarda o flash jeito. Pra carry. Mano, é uma live de videogame, mano. Farpou, não é possível hein. Que você vai perder esse jogo, mano. Tomou farpinho, hein. Eu não deixava. Tricas, eu fui mutado já nessa conta, por quê? Na outra partida. Ah, vai tomar no cu, vai pra merda. Mas eu nem xinguei alguém. Hoje eu não xinguei ninguém. Só hoje. A Panizinha tá com essa problema. Conta eu tô mutado, é verdade, eu não tô mutado na principal. Tá certo. Eu ia falar agora, mas você tá mutado desde ontem. O que você tá reclamando? Claro, não sabe usar o chat, mano. Quer que tomara banho de 30 dias? Tua língua mano, também. Mano, eu tô tomando um dano. Nossa, mano, o dano dos caras na Layla, viado. Que absurdo, mano, é ridículo. Você já voltou meu imortal já, mas eu não posso comprar. Ó, você foi base, né? Quando você voltar na rota, o Lapo já tem o mesmo combo de novo. Tem, a ult dele é bem pouco. Eu tô sem flash. Agora eu morro pro Lapo. Se o Lapo descartar em mim, eu morro. É, mas fica no não, dessa vez não, porque você não viu. Mas ele também gastou o flash pra te dar o stun. Então ele não tem flash também. Ele só morre se você estiver do lado dele agora. Ó, dei uma puxadinha aqui no top. E aqui, olha aí, Fanny. Me dependa. Se você me depender agora, eu ganho o jogo. Sim, eu tô querendo fechar meu imortal. Vou vender um item de dano aqui e vou fechar o imortal, mano. Pronto. Ô, Lipinho, fiz uma dose bem suave agora, mano. Congelinho de melancia. Mano, olha o dano. Vamos que eu dei nos caras aqui, brother. Eu quero que você pegue vale pra calar a boca dos críticos, mano. Vou ter que mano, base, mano. Se o Aguiar tirar nota maior que minha, eu realmente admito que eu sou ruim de vale. Não, mas você bem, é ruim, tá ligado? Mas eu confio na sua play. Próximo passo já é fazer AP, defesa AP aqui, mano. É, que eu preciso de visão aqui, mano. Quantos kills pra você matar o Vale, Aguiar? Se você pegar ele frente a frente.
Oi. Onde eu tô aqui, velho? Ah, que eu preciso de visão aqui. Eu já tô lá na base dos caras, já pegando informação. Agora é trampar no pick-off, tá ligado? Mano, você nesse aí não. Já trabalhou, mas eu não sei se ele sai, não. Eu trabalhei o dia inteiro, o cara vem de papo de trampar no pick-off. Olha lá, ó, pronto, ó. Tiramos o suportezinho dele já, ó. Lapo já tem ult de novo, tá? Tem mais um clique agora. Não tem mais Lapo. Dá Lorde, hein? Tem mais um clique. Dá Lorde, hein? Ó a guerra no carrinho do Over. Do jeito que ele tá batendo ali no limite do range, ele tá... Passa certo. Pro lado de cá. Se eles forem ali, eu não vou contestar, mas se vale aparecer aí, tu morre. Ué, tá bem, mó triste ver um cara... Então vale por aqui, hein? De 5 anos de jogo, jogando com a Lyra sem fim. É mesmo, né, mano? Não é triste, Lipir? Jogando cara, 2000, cara, o cara é main ML desde 2018 e não tem uma skin da Lyra, que é o herói mais básico do jogo, mano. Essa conta, não. E o cara essa é sua conta principal. Lailinha, Laila. Calma, joguei no limite do Laila. Tu jogou no limite do herói dos outros, porque o teu não vai até ali sair vivo, não. Não, joguei no limite do range da Laila, mano. Ó. Ô, Lipinho, tu manda uma foto. Gelinho do vale, tá? Tá gostoso. A melancia não combina com isso. Vou morrer, mano. Bom, cara, tá feliz, Lailinha? Aí, ó, deu o mesmo dano, hein, mano, do... Lailinha! O cristal, Lailinha! Tá bonito, Júlio. MVP é do Lorde. Esses próximos aí serão minhas fotos de perfil a cada semana. Esperar fundo, família. Eu ganhei quantos pontos? Ganhei 10 pontos, tá bom. Eu quero olhar o elo do Lapo, mano, porque o Lapo tava jogando fino do fino, galera. Ah, porra, Montum, tá de sacanagem, né, brother? A gente faz front, a gente roda o mapa, a gente faz de tudo, brother. Aí, nós tinha 7.6, mas é porque teve muita kill no jogo também, a gente só participou de 14, galera. É isso aí, ó. A Moletom gosta de ver kill no jogo, é isso aí, galera. Vamos dar uma olhada aqui rapidinho no perfil do Lapo, porque o maluco jogou o fino, pera aí. Mítico 2, mano, pô. Ah, Melo mais alto, Glória com 770 PDL. Tá bom, jogou muito, maluco. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galerinha. Vocês já viram aí, ó, quem é que pega main na ranqueada. Esse aí vai ser o título do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo, que é só clicar aí, beleza? Beijo no coração e falou!